Quem diria que nós chegaria nesse patamar? Pra te amar, hoje tá difícil, porque o meu ofício é me pratear. Platinar meu primeiro disco sem correr o risco de que eu vá falhar. 4-0 a cada vez que eu pisco esses peixes, o risco deixa eu trabalhar. Valendo! Então, Flamengo, então é campeão da 132-0 da Batalha da Aldeia, mano. Então, por que que não é tá assim, cara? Porque o Mike foi campeão e ganhou todas essas bebidas, só. Fala aí, moleque! Tô brincando. Aí, família, hoje o Mike foi campeão, ganhou essa cesta de bebidas aqui. Ele tem 18 anos, ok? Então, se ele fosse menor de idade, ia tudo pro pai. Ia tudo pro pai. Mas aí, rimou demais. Edição de trap, valendo vaga pra Liga Trap Star da Batalha na Quadra. Conta aí a experiência de hoje, mano. Enfrentou vários monstros aí. Como foi? Primeiramente, certo? Queria mandar um salve pro Luiz da Adega Paredão, que forneceu aqui a premiação pra nós, certo? E, mano, a edição foi pesada. Eu achei que eu tava meio travado, mas eu consegui ganhar, fiz as batalhas monstras. E a edição foi pesada, mano. Pra porra mesmo, a edição foi pesada. Teve o Paul lá que chegou amassando também. Batalha engraçada, vocês vão ver. E aí a Liga Trap Star, por coincidência, é uma liga que eu mesmo tô organizando lá na Batalha na Quadra. E eu ganhei a vaga aqui na aldeia. Foda. Então é isso, vamos representar, é isso. E pô, mano, olha isso aqui, família. Whisky, energético, certo? Corote, vinho. E temos aqui Sky Blue. Aí, família, sigam aí a Adega Paredão, patrocinadora dessa semana da Batalha da Aldeia. E parabéns pro Mike aí, família. Sigam ele no Instagram aí, certo? Tamo junto, porra. Tem. Valeu. Ô, tá pesado, hein, velho?